substituição. Aí tem a substituição agora, sai Nena e entra Eri. A Nada vem com a coragem, Nada desde manhã que ele estava se aquecendo. É Eri que vai entrar agora na equipe de Serra Branca Futebol Clube. Ele estava se aquecendo há uns 40 minutos e agora que vai entrar. Olha Eri. Olha a camisa. O número é a camisa de peso. Aí chegando. Na cobrança. A marcação. A marcação está séria pela equipe de Serra Branca. O Futebol Clube não se entrega. Mais uma vez. Vai chegando para ali. Para passar. Tocou. Não conseguiu tocar. Mais uma vez com o Raul. Chega com tudo. Olha Romero. Passou. Cruzou. Vem chegando agora. Chega. Vem voando. Chega. Vem maneirinho. Chega. Vem maneirinho. Calma. O número 7 é o nome. O jogador que fez o gol ainda no primeiro tempo. Já acabando. Olha o outro gol. Bateu na trave. Por cima. O goleiro Paraná quase que toma outro da rua. Ah, chegando agora. A minha cabeça é ruim. Não passou. Mais uma vez. Tocou agora com o goleiro. O goleiro tocou curtinho. Chegando agora com o Júnior. Na cobrança. A marcação. Chegou lá. Não é para ninguém. A equipe do Peru, Serra Branca, só Serra Branca. Voltou para aqui. Olha Henrique. Vai chegando agora. Raul. Raul número 10. Chegou, tocou, recebeu. Ele vai chegar agora, tocou por lá. Vai chegando mais uma vez. Olha o chute! Olha o gol! Gol! E fora da área, um chute passa podendo dar a mão do goleiro. 2-2 para o Peru. Toca. Olha a lateral da equipe Serra Branca. Vamos para o cheiro com tudo. Tocou um pouquinho. O Josa. Vem ali, só se retracando. Olhou. Tocou mais atrás. Um pouquinho. Se sumiu o jogador da equipe Serra Branca. Vamos para tudo. Aí cabecear pra quem? Pra ninguém. Não sabe dominar uma bola. Olha Fábio. Olha o cabeceio. Uma vez, olha Fábio. Vem, o Jane. Bateu. E aqui. Tá valendo. Manda seguir o jogo. Inverteu a bola. Vem agora com quem? Tocou por cima de uma vez. Com Raul. Aí chegando. Vai voltar. Voltou a bola. O Henrique. Rafael, lançamento. Mais uma vez. Tocou por dentro. Não deu. Nem para um, nem para outro. Aí deu o lançamento lá dentro. Deu o lançamento de esquerda. Bateu por dentro. Não tem para ninguém. Josvaldo. É em cima do Luca. Luca na marcação. Tocou bonito. Chegou ali, já teve a mão. Não deu a mão. Manda seguir. Raul, vai chegando agora, passou por dois. Ele é liso, ele vai fazer aquela fita. Passou e a bola sai. E o juiz está marcando a falta. Chegando ali, a fazer o lance. 2-0 para a equipe do Peru de Custódia. Aí chegando, vai fazer o lançamento. O juiz já está marcando a barreira. Aí com tudo. 2 para a equipe do Peru. Olha o lançamento, olha quem é chegando agora, olha a teta, bateu, quem vai chegar? Quem vai chegar na fita? Olha a bola por fora. Passou, mais uma vez, olha a teta. Você vai jogar, tocou comprido com quem? Com Josa. Mais uma vez, olha a Luca, tocou curtinho com o Luca. Você tá chegando agora, Luca vai abrir. Luca passou por um, olhou. Vai tocar, meteu a bola por cima, não deu pra ninguém. Olha a Josa. Josival chega com ela lá pela direita. Tocou, à esquerda. Vai receber. Olha, olha o impedido. É Josa, olha o lançamento, fez o lançamento por dentro, olha quem é chegando, Júnior. Passou, bateu, o que é isso, juiz? Josa.
Aí chega no tempo impedido ali. Você cobrado. Cobrou curtinho. Não tem ninguém. Tem mais de 40 jogadores da equipe do Peru. Não é possível. O que, que é isso? Romero. Romero, olha ela. Chegou. Passou a fita. Esfregou em cima de Romero Cauã. Esfregou. Bateu por cima. Olha aqui. Olha, feio. Aí chegando. Olhou quem tá cá. Tocou. Tem um jogador da equipe. Cauã está caído. Vixe Maria. Entregou a lateral para o goleiro. O goleiro fica com ela. Aí era Paraná. Paraná bateu. Com o Jane. Jane dominou. No bico do sapato foi da botina, mas eu sei que ele dominou. Maior toque. Curtinho. Recebeu o Erinho. Nas costas de Erinho. Olha, Júnior. Bateu, mas não foi pra ninguém. Vai chegando por aqui. Vai receber. Não tem ninguém. Romero vai receber. Mais uma vez, Cauã. Ele vai enfeitar em cima. Jogou pra quem? Pra Teta, olha a Teta. Teta botou. Olha, Josa. Josa vai jogar. Pra quem? Pra Romero. Mais uma vez com o Erinho. Tem três. Passa todo mundo. Olha, Josa. Josa vai fazer o lançamento. Mas chegando agora, não deu pra ninguém. Tem uma vaga pra aquele camisa 4, tá? Olha, chegou. Terminou, botou a bola na cabeça. Vamos ver com o Júnior. Onde é? Raul, chegando agora com ela. Olhou, tocou curtinho. Mais uma vez. Recebeu o Osvaldo. Lá pela direita. Osvaldo tá com ela. Olha aqui tocar. Tocou por cima. Passou o jogador da equipe do Peru. Vai chegando agora na marcação. Ele vai jogar lá dentro da área. Se ajeitou, aí bateu, olha quem vai chegar, Romero, tirou, mais uma vez Romero, quem vai chegar, quem vai bater, bateu muito mal, olha quem vai chegar com o Júnior, Júnior vai chegar para ali, Júnior tá com ela, vai tocar curtinho, olha o Júnior, aí dá enfim, de bola para Josa, tocou por dentro com o Júnior, Júnior já olhou, deu o drible, deixou para trás, ele só olha para um lado só, passou mais uma vez, por cima, não deu para ninguém, entregou. Tá chegando fora. Raul bateu a bola e sai pra fora. Olha com quem? Pega e entrega mais uma vez. Chegando com quem? Punhocô. Passou. Recebeu. Tocou o Osvaldo. Vai receber. Pela direita. Já foi o lançamento. Fez o lançamento e olha quem vai chegar agora, dominou no peito mais uma vez. E olha quem vai bater. Bateu! Não tinha ninguém mais uma vez. Vai tirar. Vamos seguir. É Fábio. Agora com quem? Com o Luca. Luca vai dominar. Dribou. Passou. Vai chegando agora. Opa, seu juiz! Deu um pouquinho em cima do Josa. Vai fazer o lançamento. Fez o lançamento. Não tinha pra ninguém. Esse aqui é umas bolas danadas, Jorge. Tá chegando tudo. Olha o Peru. Mais uma vez. Chega no contra-ataque. Olha, feio. Fica dando. Dando a condição. Olha o goleiro Paraná. Fica com ela. Olha o Paraná. Paraná bate essa bola por cima. Olha quem vai tá com ela. Olha, Jorge. Jorge, vai jogar. Lá por dentro com o Eri. Eri agora que pega na bola. Olha quem Eri joga. Eri vai olhar. A jogada com quem? Com o Jânio. Tocou com o Josa. Mas eu com o Jânio mais uma vez, já perdeu. Olha a falta! Vai para a cobrança, Jânio. Fez o lançamento, olha quem vai chegando, um monte de jogador. Chegou, passou por todo mundo. Chegou, olha o contra-ataque da equipe do Peru. Vai tomar um contra-ataque agora, tem 2 contra 2. Vem chegando agora, Serra Repone. A equipe do Serra Branca Futebol Clube. Vem com tudo. Só se retrancando. E agora passou por aqui. Vai chegar com o Paraná. Bateu no cantinho.
Olha o gol! Gol! Raule! Ele chega com categoria e manda no canto esquerdo do goleiro. Saiu sozinho, sozinho, sozinho com categoria. 3-3 para a equipe do Peru. Tocou o Coutinho. É com o Lucas. Tocou, cortou. Por dentro. Olha, Josa. Olha, Jane. Melhor, voltou a bola mais uma vez para trás. A equipe de Serra Branca vai fazer o lançamento lá dentro. Tocou o Coutinho. O Fábio. O Fábio jogou por dentro. Não deu para ninguém. Mais uma vez. Olha mais uma vez o contra-ataque. Vai chegando agora por ali. Olha o Fábio. Vai chegando agora. Fábio vai chegando. Botou pegado. Enrole. Role. Vai chegando agora com tudo. É o outro gol. Tocou o Coutinho. Olha com quem. Olha o Júnior. Júnior tocou. Tocou comprido. Fez o passe. Tocou mais uma vez com o Josa. Vai chegando agora. Josa vai chegando por ali. Vai fazer o lançamento com quem? Não tem ninguém. Fez o lançamento. Já entregou. Já puxou por trás. Olha o juiz, o juiz. O juiz já deu 50 minutos. 50 minutos. Olha quem é chegando, olha a Teta. Teta vai pra cima, Teta. Teta vai pra cima. Olha o Júnior. Olha o Júnior, olha quem é chegando agora com ele aqui. Não tem ninguém. Tá chegando agora. Não tem no mundo que ganha aqui, mano.